bom rever amigos, é bom poder estar aqui e ver o Palmeiras comemorar 100 anos, uma festa muito gostosa, com um torcedor muito, muito contente, reencontrar amigos, né? Para mim uma alegria muito grande, e a gente espera que o Palmeiras possa, num momento muito oportuno e próximo, possa estar conquistando títulos, estar brigando por títulos importantes. A gente está sempre juntos aí, jogando no Asilo Verde, que eu chamo com carinho o Master do Palmeiras. Mas fazer parte desse centenário é porque você marcou uma história. Então, Odair, pela passagem que teve aqui, deixou seu nome escrito. A gente tem que levar a sério, né? Ainda que não são 3 pontos, não estamos disputando nada. Então, o intuito não é machucar ninguém. Eu acho que, na verdade, agora, a sério, a gente tem que sempre estar levando, né? É importante. Isso aqui é um evento, mas os caras querem ganhar. Então nós vamos jogar para ganhar também. Pessoal, isso aqui é Palmeiras e somos nós, estamos representando. Nós vamos para dentro para ganhar o jogo. É só isso. Eu agradeço todo mundo que veio pela colaboração e vamos continuar junto por muitos anos. Então, mas hoje nós temos que ganhar o jogo. O jogo é totalmente diferente, né? A bola é pequena, vale escanteio, pode atrasar a bola para o goleiro. Então vamos ver se a nossa equipe consegue fazer uma boa partida e ganhar.
que agradecer a todos, tanto o pessoal que está dentro do campo, como a torcida que compareceu. Agora vamos com o Juventus, com o Paulistano, com o Pinheiro, com o Palmeiras. A gente só tem que agradecer, que a gente espera que tenha mais eventos, que possa vir muito mais gente. Principalmente que o Palmeiras é único, né? E não é à toa que se comemora 100 anos, tá? Parabéns pela iniciativa e aos torcedores que vieram nos ajudar aí nesse grande evento.